Lei dos food trucks continua sem regulamentação em Ribeirão Preto. O texto foi sancionado em agosto do ano passado, mas ainda deixa muitas lacunas na atividade. Para especialista, a ausência de um decreto abre margem para a informalidade. O José Eduardo é cabeleireiro. Ele está há 8 anos na profissão e há 6 decidiu montar um trailer para atender os clientes. O investimento foi de quase R$ 17 mil para equipar todo o veículo e estacionar na Avenida Ligia Latuf Salomão, no João Rossi, ao lado de outros comerciantes. Só que logo após a aprovação da lei dos food trucks em agosto do ano passado, ele e os colegas receberam aviso de que não poderiam continuar com os trabalhos na via, que vai receber o corredor de ônibus. Eles deram um prazo para a gente sair devido ao corredor de ônibus. Eles deram um prazo de 10 dias. Aí, com a luta dos nossos advogados da Associação de Moradores, a gente conseguiu estender o prazo para 1 mês. E nesse meio tempo, porém, é pouco. E a gente teve que sair do local que a gente estava. Tinha 14 trailers no total na avenida. Assim, teve uns que, felizmente, não tem como parar, porque as contas não param e a gente tem que trabalhar, porque senão fica difícil. Então a gente teve que ir arrumando um jeito. Só que nem todo mundo teve a mesma sorte. Uns teve que vender os trailers para poder dar continuidade na vida, pagar as contas. Outros teve que trabalhar para os outros. Ele precisou improvisar. Alugou uma garagem e começou do zero de novo. Gastou mais de R$ 10 mil e ainda não conseguiu terminar de cumprir todas as exigências do poder público. A principal reclamação do profissional, que também é líder da Associação de Moradores, é a falta de respaldo. A comunicação que faltou da parte deles, no meu ver, foi até mesmo de ter que tirar a gente de um local e não ver um outro lugar para a gente se estacionar. Porém, uma área comercial que dê para a gente pôr os nossos trailers, para fazer como for de truque, como tem lá na Praça da Bicicleta, a gente ficou desamparado. A gente é um microempreendedor, então não é de hoje que a gente está nessa luta. Tem gente aí que tem 17 anos, eu tinha de cabeleireiro hoje no total eu tenho 8 agora, só no trailer eu fiquei 6, outros têm 10, então é difícil. Com a lei, os food trucks deixaram de ser ambulantes e passaram a funcionar como empresas do segmento de bares e restaurantes. O problema é que 9 meses depois do prefeito Duarte Nogueira sancionar o texto, a atividade segue sem regulamentação. Até agora, ainda não se sabe nem quem fiscaliza o cumprimento dessa medida. Talvez seja falta de vontade política. A lei já existe, ela já disciplina o funcionamento dos food trucks em Ribeirão. Ela já prevê que é proibido trabalhar sem alvará. Ela facilita os agentes públicos de fiscalização até apreenderem mercadorias, aplicarem multas. O que falta é a prefeitura regulamentar essa lei, determinando os pontos onde esse pessoal vai poder trabalhar. A lei já existe, ela já obriga todo mundo. O que falta é esse decreto preencher as lacunas da lei. O advogado alerta que a lei sem regulamentação não é suficiente para adequar a atividade e ainda abre margem para a informalidade. Você acaba empurrando uma infinidade de pessoas para trabalhar de forma clandestina. Esse pessoal, eles vão buscar o sustento deles, mas eles acabam trazendo um prejuízo social, que é a falta de recolhimento de impostos, problemas sanitários em alguns locais, acabam por parar em regiões que não comportam. Enfim, tem muitos problemas que podem causar à sociedade. O interessado em abrir um food truck, ele deve apresentar toda a documentação necessária a abrir um comércio de um restaurante, por exemplo, e fazer a solicitação à prefeitura. Se acaso a prefeitura recusar esse pedido, sob o argumento de que precisa a existência de um decreto que ela não expediu, o interessado deve procurar um advogado e ingressar com ação individual. Alice Carvalho para o Jornal da Clube. A prefeitura informou que a regulamentação da lei aguarda a validação da Secretaria de Governo para que então o governo faça essa publicação. Sobre os comerciantes ali da Avenida Ligia Latuf Salomão, diz que comunicou antecipadamente os proprietários sobre o início das obras do corredor de ônibus. Para falar mais sobre esse assunto, conosco no nosso núcleo de jornalismo está André Melini, professor de economia. Professor, boa tarde, muito bem-vindo aqui ao Jornal da Clube. Afinal, professor, qual que é a importância da regulamentação da atividade para a economia de Ribeirão Preto na análise do senhor? Ótima tarde. Bom,
Boa tarde a todos. Bom, a regulamentação é fundamental para toda a sociedade aqui da região de Ribeirão Preto, né? Nós temos primeiro os próprios empreendedores, que tendo a lei, tendo a regulamentação, se ela houvesse, traria uma segurança jurídica maior, um menor risco ali, portanto, de sofrerem determinados tipos de sanção por conta de descumprimento de normas legais. Isso também beneficia a própria prefeitura, devido a recolhimento de imposto, regulamentação de atividades, e também os consumidores, que terão acesso a serviços ali regulamentados, com maior nível de segurança na hora do consumo, além, é claro, dos transeuntes, né? Haverá algum tipo de regulamentação do espaço público, quem deve ter acesso a colocar os food trucks em determinadas regiões da cidade. Então, é um jogo ali que traria benefícios para diversos agentes aqui dentro da região de Ribeirão Preto, consumidores, os próprios empresários e prefeitura. Portanto, é algo bastante importante aí que a prefeitura se atente e busque regulamentar essa lei o quanto antes. E é preciso reforçar que essa lei funciona como um contrato, né? Quanto mais detalhes, mais segurança e menos chances de cometimento de erros. Sim, com certeza. A lei ela é exatamente como um contrato, né? Ela vai estabelecer ali o que pode e o que não pode ser feito com essa atividade econômica. Bom, e assim como um contrato, ele sempre vai ser incompleto, imperfeito, e ele também não pode ser restritivo demais a ponto de inibir, obviamente, o empreendedorismo e a prestação de um serviço de qualidade. Então, ela tem que ser uma lei fluida. Ela é importante que seja regulamentada, que traga segurança jurídica, mas que não iniba o processo ali de empreendimento, a concorrência e uma boa prestação de serviço para a sociedade. André, Ribeirão tem centenas de food trucks espalhados por toda a cidade. Como essa fiscalização deve ser feita então? Bom, aqui na região de Ribeirão Preto, na verdade é um problema do Brasil e de vários países, nós temos essa questão relacionada à execução das leis. Nós temos ali muitas leis que entram naquela de pega ou não pega, algumas que vão para frente, outras que não vão. Então é importante sim que a prefeitura tenha uma estrutura burocrática ali que possa fazer a devida regulamentação para que os impostos sejam adequadamente recolhidos, para que as normas sejam cumpridas, beneficiando de modo geral toda a sociedade. Mas com certeza a questão de execução da lei, cumprimento da lei e da regulamentação posterior, ela é algo que precisa de bastante atenção do poder público e nós ainda não temos o indicativo de que teremos essa ação. Como nós vimos aí na reportagem, muitos comerciantes ainda enfrentam dificuldades, demora na liberação desses alvarás, ou seja, é importante que esse processo seja o mais célere possível. Sim, o atraso, a demora na expedição dos alvarás, ele acaba ou colocando as pessoas na informalidade ou impedindo determinadas pessoas de trabalhar, né? E a gente sabe de todos os prejuízos que isso causa para o pequeno empreendedor e também para a sociedade que se vê ali com menos opções de serviços ali. Portanto, a expedição rápida, obviamente, que seguindo todos os procedimentos legais, toda a questão de fiscalização, ela tem que ser feita o mais breve possível, para que evite esses problemas. Quando se tem, professor, a regulamentação, os empresários terão, consequentemente, mais segurança para trabalhar, os consumidores a garantia de que esse produto está legalizado. Quer dizer, a margem para a informalidade ela fica cada vez menor. Sim, se a regulamentação ela for executada da maneira mais adequada, se não for restritiva demais, isso vai trazer tanto a segurança jurídica e, portanto, uma segurança, um potencial de crescimento ali mais sólido para os empresários, quanto uma possibilidade de consumo estendida com produtos de qualidade para os consumidores, além, obviamente, da tributação da prefeitura. Então, seria um jogo ali de ganha-ganha entre prefeitura, consumidores e empresários, mas para isso, os alvarás precisam ser expedidos, as normas precisam ser regulamentadas o quanto antes e, obviamente, é necessária a fiscalização. André Melini, professor de Economia, agradeço muito a presença do senhor aqui no Jornal da Clube. Até a próxima, ótima semana. Obrigado.